Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Vinícius Caetano Rodrigues, coleciono ventiladores. E hoje eu tô fazendo um remake desse ventilador de coluna na marca Tron, modelo Jatron 50. Vou ligar aqui para mostrar para vocês. A velocidade mínima, então vamos lá. Esse é o modelo Jatron 50, ano 2011. Tem a versão de 60 centímetros, que é o Jatron 60. E tem a versão de 50 centímetros, que é o Jatron 50, que no caso é esse daqui. Tanto tem a versão de parede, a versão de pedestal, e tinha versões de cores. Todo branco com a hélice fina, todo preto com a hélice fina, e preto com as hélices grossas, e branco com as hélices grossas, que no caso é esse daqui. Esse ventilador eu ganhei da minha madrinha com meu padrinho, ele ia ser jogado fora, aí eu acabei pedindo ele e acabei ganhando esse ventilador. Ele tava com o motor queimado, pessoal, tá, gente? O motor dele pegou fogo, né? Danificou um fio vermelho. Sorte que não danificou a capa do motor, tá? Mas o motor dele tava um pouquinho intacto, mas o motorzinho dele pegou fogo. Ele estava sem os pés do pedestal dele também. E como o motor pegou fogo, acabando danificando o dimmer original dele. Ele possuía uma velocidade só. Aí em casa eu abominei o motor. Como eu não achei um dimmer original dele, pra pôr nele, uma que dê certo, aí acabei colocando esse dimmer nele. Tá, pessoal? E também tava desfarelando no logotipo, né? Aí eu tive essa logotipo aqui. Opa, o que isso quer dizer? Eu consegui essa logotipo aqui da primeira versão do AT 60 ou 50, dá certo tanto no 60 centímetros, tanto no 50. Então eu acabei colocando esse daqui mesmo. Mas é muito bom, gente, esse ventilador. Ele venta muito bem e faz bastante barulho ainda da alta rotação que ele trabalha. É um ventilador para ideal os grandes, pessoal, como casa, restaurante, cabeleireiro, casa, todos esses lugares, gente. Vou ligar aqui para mostrar para vocês de novo. Eu vou começar no mínimo aumentando ele aos poucos. Vou pôr pra oscilar também. Antes eu consegui esse ventilador, pessoal, um ventilador que eu tava muito ansioso para ganhar ele, para pôr na minha coleção, e por sorte consegui ganhar esse daqui. Ainda por pouco ele não foi rebobinado e nem jogado fora, né? Senão minha madrinha ia tirar problema no ventilador. Esse ventilador, pessoal, me lembro quando eu ia na sala da minha madrinha, eu via ele lá. Ele ficava na sala. Aí depois eu vi que ele ficou parado no quarto. Aí ninguém mais usava ele. Vou aumentar aqui no médio. Esse ventilador aqui, ele possui 1500 RPM. Sabe que, pra quem não sabe o que é RPMs, é rotação por minutos. Agora eu vou pôr na máxima. Na velocidade máxima possui isso. É porque ele tá com a hélice grossa. Quando eu já tô no 2008, porque ele fica mais silencioso. Vai vibrar um pouquinho aí, gente, é porque eu prendi muito bem a hélice. Ele tem mais 1,70 m de altura. Tem mais 1,70 m de altura. Vou esperar dar uma volta aqui pra virar ele. Vou desligar ele aqui. Ele tem mais 1,70 m de altura. O modelo AT50 mais atual, gente, ele tá bastante diferente do modelo mais antigos. Por quê? As bordas dele, as grades, elas não são mais com o cetro redondo. Agora elas são um pouquinho mais diferentes nos miolos. A hélice, gente, tá diferente também. As pás são mais finas e não são mais curvadas, né? Elas são com mancal diferente. E o motorzinho também, mas não é mais um motorzinho Jatron, né? Agora é um motor um pouquinho menor. E a capa do motor também é menor. Mas o Jatron 50 ainda continua em linha. Tá bem diferente do modelo mais antigo. Então foi isso, pessoal. Um abraço a todos. Tchau, gente. Até a próxima.